Bola já rolando. Populares de azul, Grilos de verde. Vou limpar aqui a tela do celular para tirar essas imagens aí. Pronto, tá de boa agora. Ney na bola. Bola com o goleiro Kepa. Sai jogando com o Edson, mata no peito. Volta com Luna. Ney. Maicon na bola. Tô vendo é nada. Sobrou! Gol! Na bobeira de Maicon, Grilos abre o placar. 1 a 0. 1 a 0 Grilos. Deu bobeira. Acabou abrindo o placar. Daniel na bola. Lateral Populares, Nuna na bola. Voltou com Kepa. Ney. Falta para Populares. Falta em Maicon. Fizeram um sanduíche ali do coitado. Daniel na bola. Quem puder comentar o placar aí, agradeço. 1 a 0 Grilos contra as Populares. Ney na bola. Aí abriu com o Daniel, bateu direto. Escanteio. Maicon abriu com o Ney, deu em Edson. Gelvan na bola. Vai bater. Bateu pra fora. Gelvan bateu mais uma, voltou do gol. Bateu direto pra fora. O placar é 1 a 0 Grilos. Quem puder comentar aí o placar para me fixar aqui, fica melhor. Populares 0, Grilos 1. Bateu Daniel, bateu pra fora. Bola fica com Kepa, sai jogando com o Maicon. Ney na bola, Maicon. Bola com o Eduardo. Perde a bola mais uma vez, Maicon. Vai bater. Kepa manda para escanteio. Segunda bola errada de Maicon.
Segunda chance de fazer o gol pro Grilos. Vai sair jogando Eduardo. Vem o Daniel. Joga do outro lado, sai aí. Deixa cair, né? Encosta na parede. Só não vê a bola ali, não. Bola com o goleiro do Grilos, vai sair jogando. Deu direto. Bateu em cima, lateral Grilos. Vai bater. Travou, recuperou o Maicon. Bateu direto pra fora. Bola com o goleirão do Grilos. Popular pega a bola. Grilos está fechadinho aqui na marcação. Lateral Populares. Nuna na bola. Deu para Mike. Só lateral. Foi nada. Daniel deu para Mike. Lateral Grilos. Segue o jogo, foi nada. Segue 1 a 0. Grilos abriu o placar numa bobeira de Mike na saída de jogada de bola, quase não sai. E abriu o placar. Até então, só isso. Oito minutos jogado, 1 a 0. Bola com Daniel. Voltou para Neim. Se permanecer esse resultado, vai dar uma embolada nesse grupo. Mas agora que tá começando o jogo. Agora que tá começando o jogo. Agora que tá com 9 minutos. Daniel na bola, abriu para Edson, vai bater. Que defesa do goleiro do Grilos. Quis enfeitar, perdeu a bola. Ney recupera. Lateral Grilos. Recuperou Daniel, bateu pra fora. Subiu muito. Deu a bola, saiu jogando errado. Recuperou Populares. Mike na bola. Gol! Mike se redime. Saiu jogando errado no primeiro gol do Grilos e agora faz o gol de empate. Mike, número 8. 1 a 1 é o jogo. Olha pra cima aí, rapidinho diminuir. Que azul. Diminuir. Vem, cadê? Gelvan na bola, bateu pra fora. Enganou.
Maicon, Daniel, lança para Edson. Vai ganhar o só lateral. Lateral, escanteio Populares. 1-1 é o placar. Sal jogando bonito. 3 contra 2. Grilos no ataque. Vai fazer. Gol! 2-1 é o placar. Gol do camisa 10. Eu não sei como é o nome. Essa fera. 2-1 é o placar. Populares 1, Grilos 2. Vai saber. É tu, viu? Edson domina. Sai Nuno, entra Leone. Ney na bola. Daniel. Quem puder comentar aí o placar, 2-1, viu? Pra mim colocar aqui, fixar. 2-1 Grilos. Olha a chance de fazer o terceiro, vai fazer. Gol! Não foi nada, gol do Grilos. 3-1 é o placar. Agora tem que ser 3-1, porque 2-1 já foi. Daniel na bola. Leone. Kepa. Mike. Três a 1 Grilos, as Populares. Bola vai sair jogando, deu no meio. Saiu jogando errado, lateral Populares. Lateral Populares, já foi, já bateu. Bola fica com o goleirão do Grilos. Faltou você aqui, Laninho. Dá tempo de vir ainda, pô. Agora que tá começando o campeonato. Falta de Daniel. Bola parada pro time do Grilos. Primeiro tempo ainda, primeiro tempo. 14:20 do primeiro tempo. Bola com o Gelvan que bate firme, bate forte. Bola parada pro Grilos. Vai bater, sentou o pé, passou perto. Passou muito perto. Leone na bola, vai sair jogando, daí Mike. Vai entrar Gustavo agora. Daniel na bola. Deu pra Mike. Pegou no corredor. Ei, Edson. Tá boa. Edson entra Gustavo. Gelvan vai sair jogando. Só lateral Grilos. Bola com o Hébio. Falta para o Grilos novamente. Bola com o Hébio.
Bateu direto pra fora. Vai sair jogando quepa. Saiu jogando errado. Neinho recupera. Abriu com o Gustavo. Leone na bola. Gelvan passou, deu no amarelo. Pega o boné! Ei, Vaguinho! Ó, vai pra aí, vai cá. Pega o boné! Bola direto para a mão do goleiro Kepa. Saiu jogando com o Neinho. Abriu com o Gustavo. Bola com o goleiro. Vai sair jogando errado. Amarelo para Gelvan. Quase era em cima da área. Ou em cima da linha. Ensaiada. Neinho na bola. Bateu direto em cima do goleiro. Abriu para Gustavo, bateu. Mais uma defesa boa do goleiro do Grilos. Tá fechando o gol. Deu um bicão, quase vira assistência. Sai Leone, entra Niel, no time das populares. Bola com o Hélio. Não adianta reclamar não, nem que foi falta mesmo. Quantas faltas? 3-2. Bola parada mais uma vez pro Grilos. Sai jogando com o Gustavo. Segue 3-1 Grilos. Sai jogando o Hébio. Deu no meio. O cara deu um pulo. Lateral populares. Gustavo na bola. Deu pra Mike. Niel. Voltou com o Gustavo. Procura uma pessoa, não acha. Toca pra Mike. Deu pra Niel. Só escanteio. Primeiro tempo, André. Tá com 20 do primeiro tempo. Escanteio populares. Ney bate. Ney não. Mike bate direto pra fora. Bola com o goleirão do Grilos que tá fechando o gol. Fez no mínimo umas 3 defesas difíceis. Segue 3-1. Bora, João, bota a Luan aí, João. Ei, Nathan, tem que botar a Luan aí, né? Pra virar o jogo. Os caras só jogam se estiver ganhando. Se não tiver, os caras não vão botar não.
Gustavo bateu pra fora. Primeiro jogo da noite. Deu 10-3 para o time do Tropa Subgelo contra o União do Cariri-Mirim. Segundo jogo da noite, segue 3-1. Grilos 3, Populares 1. Falta para o Populares. O cara que quiser reclamar, o jogador manda logo ficar quieto. O outro tá fora, né? O outro quer. 3 caras na barreira, Gustavo na bola. Parece que é ensaiada, vai rolar para Neim, rolou para Niel, vai bater. Mais uma defesa do goleiro do Grilos. Aí a quarta defesa difícil. Ei, Daniel, parece que Luan é só o motorista de teu charada, de Daniel. O Luan não tá jogando, pô. Os caras botam pra jogar. Mike na bola, deu pra Gustavo, passa direto. Morena. Morena. Gelvan na bola, vai sair jogando. Gustavo dá pra Mike. Mais uma falta de João Vitor. Quinta falta do time do Grilos. Próxima é direta. Agradecer aos parceiros Exu Ótica. Ótica Exu, na verdade. Ótica personalizada. Na cidade de Exu. Meu amigo é Vilásio. Gal Ponte. Assessoria pública e privada. Janderson e Jefferson. Loja e mercado da Fernanda. Neudinho e Fernanda. Ney na bola, bateu direto. Pega mais uma vez. O Web saiu. Vai entrar o Wesley. Thaís agora em doida. Deve ser arma secreta mesmo, viu? Só quando é no finalzinho que vai entrar. Sai jogando. Pedido de tempo do time do Grilos. Primeiro pedido de tempo do jogo. Grilos 3, Populares 1. Avenida Farma. Organização Everton e Alice. Ótica Shalom, conforto para os seus olhos. Laís Evangelista. E amanhã tem mais, amanhã tem promessa de jogão. Amanhã de 7 horas tem Grêmio de Oricuri, Posto Lucena de Exu. E 8 horas tem jogão. Atlético Jardim, Chape e Morelândia. TC Peças e Serviços, Antônio Taveira. Qualquer problema de moto, pode levar lá. Galera do União ali atrás. Acabou de jogar. Só tomando uma geladinha agora. Y acho que nem entrou ainda, eu acho. Vai voltar, bola lateral do Web. Tudo. Bola com Kepa. Farmácia Rocha, organização Humberto Rocha. Daniel na bola. Deu para Gustavo, forte demais.
Goleirão do Grilos que tá fechando o gol, sai jogando direto pra linha de fundo. Tá jogando não, mano? Hã? Agora não. Caio de Leninha não veio não hoje não, pô. Ele tá aqui não. O Wesley balançou, abriu com o Gustavo. João Vitor na marcação. Passou pro João Vitor recupera. E toca direto pra fora. Doutor Paulo Romero, cirurgião dentista, na cidade de Exu, Pernambuco. Girou, vai abrir para João Vitor, vai bater, bateu para fora. Bola com Kepa. Fim de primeiro tempo, 3-1, Grilos 3, Populares 1. Galera, eu vou encerrar aqui a live no primeiro tempo. Aí daqui a pouco eu abro outra live, viu? Eu vou ali tomar um pouquinho de água que o narrador tá com sede. Volto já. Vou encerrar aqui enquanto terminou o primeiro tempo. Daqui a pouco tô de volta. Valeu! Bola rolando, segundo tempo de jogo. 3-1 Grilos. Bora lá, bora entrando na live. Segundo tempo, bola rolando. 3-1 Grilos. Kepa segura firme, está jogando com Daniel. Daniel deu em Wesley. Dominou, tem 3 cercando ele. Nein, Nuna. João Vitor recupera. 3-1 é o placar. Quem puder comentar aí, 3-1 Grilos. Time de verde lá do Bodocó. Grilos 3, Populares 1. Grilos de verde, Populares de azul. Nein recupera. Wesley vai bater, bateu pra fora. Vai direto pra fora. Gelvan vai sair jogando. Bola com Daniel. Deu em Gustavo. Nuna. Deu em Wesley. Voltou para Daniel. Vai bater. Mais uma bela defesa do goleirão do Grilos. De novo. Hoje ele tá com a gota. Mais uma defesa. Mais uma defesa do goleirão. Segue 3-1 Grilos. João Vitor. Bola com João Vitor. Deu em Flávio, vai bater. Kepa segura firme. Bola com Daniel, tem espaço. Nuna vai bater, bateu pra fora. Valeu, Francelânio. Placar atualizado, 3-1 Grilos. Bola com Gelvan. Deu direto pro goleiro. Saiu jogando com Nuna. O Web pressionou e quase recupera. Lateral Populares. Bola com Kepa. Saiu jogando errado. Gustavo recupera. Abriu com Daniel. Nein vai bater o Wesley. Escanteio Populares. Tocou para Daniel e Daniel fura. Já volta de imediato. O jogo agora tá bom, 3-1 Grilos. Esse resultado vai dando muito bolado tão grande nesse grupo. Tem destaque Populares com 4, Arena Society Serrita com 3, Grilos, se manter o resultado, tá indo a 3, Borussia tem 3. Meu amigo, para classificar aí vai dar um trabalho danado. Falta para o time do Grilos.
Já bateu, já foi. O Hélio direto pra fora. Bola com o Daniel, deu direto pra fora. Lateral Grilos. Recuperou o Wesley. Gelvan recupera. Tá um balaio de gato danado no meio de campo. Falta de João Vitor em Nuna. Mas Radil, o que aconteceu? Bola com o Neim. Viu? Lateral Grilos. Bola com o João Vitor. Recupera Nuna. Daniel tem a chance de bater. Bateu pra fora. Bola com o goleirão do Grilos. Deu em Gelvan. Já manda pra frente. Nuna domina. Vai bater direto. E os caras estão chutando de tudo quanto é canto. Bola com Daniel. Gustavo. Nuna. Neim. Bola com Wesley. Mais uma defesa do goleiro. Bola é escanteio, bola é escanteio. O juiz apitou, mas bateu rápido, fez o gol e deu confusão aí. O tempo tá parado, o relógio tá parado. Chegou a noção aqui, Corinthians 1-0 no Botafogo. O Hélio vai sair. Pode. O Wesley bateu pra fora. Bola com Kepa. Daniel na bola. Passou por um. Abriu com o Gustavo. Toca direto pra fora. Aê, gol! Bola com Kepa. Vai sair jogando. Perdeu, Flávio recupera, vai bater e bateu pra fora. Segue 3-1. Wesley domina. Escanteio. Ah não, é do goleiro. Vem, Flávio. Calma, nós.
pra Flávio, vai pra João Vitor. Nada, só lateral. Lateral Populares. Ney na bola. Gustavo abriu com Daniel. Segue 3-1 Popular. Ou 3-1 Grilos. Deu em Wesley. Bola pro Mike. O amarelo pro time do Grilos. Entrar tem que ser pelo meio do campo. Entrou ali na linha de fundo. Daniel na bola. Balançou. Só posse de bola do goleiro do Grilos. Ei, João, lá. Falta pro time do Grilos. 3-1 é o placar. Bola parada, o 11 aqui que eu não sei como é o nome na bola. Vai bater. Escanteio. Escanteio Grilos. 3-1 é o placar. Domina Gelvan. Nega, manda direto pra lateral. Lateral Populares. Sai o Wesley, entra Edson. Bola em Mike. Deu um chapéuzinho. Abriu com Daniel, Gustavo. Bora! Bola pra Neim. Entrei! Daniel pra Gustavo. Pra Daniel. Só lateral Populares. Gustavo. Falta pra Populares. Deixa eu olhar aqui as faltas, como é que tá aqui. 2-2. 2-2 as faltas. Tá com quanto aí, cara? Bola para Eduardo, vai bater e bateu direto para fora. Tocou errado, Daniel recebe. Recupera Mike. Abriu demais. Só posse de bola com o goleiro do Grilos. E por enquanto vem sendo destaque da partida. Goleirão do Grilos. Fez umas 5 defesas difíceis aí já. Vai sair levando todo mundo. Vai bater. Kepa pega. Isso ali é agressão, isso ali! Ei, isso aí foi agressão, isso aí, ó!
dá pra evitar. Depois põe o cartão, cadê? Ali foi falta de cartão, eu dar o cartão depois. Foi falta de dar o cartão. Segue o jogo, segue o jogo. Começou os críticos aparecendo aí agora. Oxe, eu vou filmar a confusão? Ou é peste? Nem no outro campeonato, nem nesse. Der briga, bota o celular pro chão e pronto. Mas não deu briga não. Era só se peitando. Ei, tem que ir pro canto lá, pro canto lá. Bola com o Gelvan, lançou. Kepa fica com a bola. Abriu com o Jô. Abriu o Michael, vai bater. Nada. Escanteio Populares. Vai mais, Jô, vai mais, Jô. Prega. Vai bater, Jô. Tirou em cima, quase em cima da linha. Edson vai bater, bateu travado. Vocês querem ver briga, vão assistir o UFC, que é melhor. Nem briga deu. E caso tenha confusão, filma o chão de novo. Sempre foi assim. Pedido de tempo para o time do Grilos. Segue 3-1. 14h40 do segundo tempo. $14,40. Estão querendo é brigar. Ei, A entrada não foi dura, não. Os críticos aqui, ó, quando chega. Quando tem alguma coisa aí, ó, quem comenta logo. Vai voltar pro jogo, tá com 14h40, pedido de tempo para o time do Grilos. A bola é lá do outro lado, lateral Grilos, que tá ganhando de 3-1. 14h40 do segundo tempo. Vai bater, Negueba dominou. Negueba na bola. Se aperreou pra bater o lateral, domina Jô. Teve a chance, bateu pra fora, meio na bola. Segue 3-1. Vai bater Mike, bate direto pra fora. Recupera Edson. Lateral. Essa não achei não, falta também não. Mas como tudo é briga, né? Segue Daniel com a bola. Jô. Passou direto. Eu e Mike. Só lateral Populares. Abriu com Daniel. Vai balançar, vai bater.
Bateu no próprio companheiro e saiu pela linha de fundo. Só posse de bola com o goleiro. Aqui, Gustavo, aqui, Gustavo, aqui, Gustavo. Vai sair, negão. Vai sair. Recupera, Daniel, recuperou, bateu mascado, bateu pra fora. Esse aqui saiu com o ombro já fora do lugar. Bola pro time do Grilos, vai bater. Kepa faz a defesa. Boa defesa de Eduardo. Aí tá morto, é o time todo. Os caras estão querendo chutar de tudo quanto é canto. Grupo BR, Exu e Morelândia. Nosso amigo Ricardo e Priscila. É mais um parceiro do Society, do campeonato do Society. Edson gira. Prendeu, deu pra Neinho. Vai bater Neinho, bateu em cima do goleiro. Importados e CIA. Acessórios para celulares. Samuel. Clínica Santa Helena. Organização Jefferson. Negueba manda direto para fora. Negueba tá agoniado. O Wesley tá fora, segue fora. Tá ali só esperando para entrar. Quem? Deu pra Edson. Tá bem. Vai bater. Escanteio. Na trave, o goleiro pega. Rola bola, mano. Eu não entendi nada, mas foi gol. Bateu escanteio, bateu na trave e sobrou pra um cara que eu não sei quem era. 3-2 é o placar. E já bateu o centro ligeirinho, Negueba na bola, lateral pro Grilos. Perdeu. Bola com o Mike. Falta. Vai levar cartão Gelvan. Olha o número aí. É o 13. Gelvan leva o segundo amarelo e é expulso. Pediu pra parar, foi? Tá pra parar. Gelvan foi expulso, levou o segundo amarelo. Bola parada pro time das Populares. 3-2 é o jogo. Bola com o jogo, vai bater. Gol empata. Pode entrar um já. Pode entrar. 3-3 é o placar. Na expulsão de Gelvan. Populares empata. Já entrou um. Já. O segurou, perdeu a bola. Y segurou e só lateral. Vai solto pra virar. Calça lá a bola pra passar essa bola aqui, Daniel lá, ó. 3-3 é o placar, segue o jogo. Jô pega sozinho de cara, vai bater, o goleirão pega. Vai sair Negueba jogando, deu em Y, segurou, prendeu, chutou, Negueba bateu na trave.
Quase Negueba faz o quarto gol. Lateral, Populares. Sai do meio, João Vitor. É prata de casa. Bola com Daniel. Abriu com o Jô. Daniel abriu para Edson. Balinha de fundo. Vai sair jogando o goleiro do Grilos. Lateral Grilos. João Vitor na bola, bate pra fora. Quase João Vitor faz o gol. Abriu pra Edson, voltou. Vai bater, bateu longe. Gustavo entrou agora, né? Entrou. Vai. Jô lançou a bola, lançou forte demais. Bola com o João Vitor. Foi nada. Não é não. Lá falta. Roda, João. Ei. Roda lá. Começa com Kepa. Abriu com Daniel. Kepa de novo. 23:20. Bola com João Vitor. Lançou. Niel tira. Lateral. Grilos. Bateu. Kepa pega. Opa, ó, olha a bola, o outro olha a área, mas tá olhando a bola também, não vê os caras brigando. O outro ali tá olhando a bola. Hoje não tem moral não, pô. Abriu com o goleiro, vai bater direto, bate pra fora. Bola com o Gustavo. Segue 3-3. Faltam 5 segundos para acabar o jogo. Aí já não briga, pô. Ele tá aí. Mas o jogador não fez nada aí, pô. Acabou já. Acabou. Fim de jogo. Valeu. 3-3 é o placar. Mais um empate. Agradecer a quem esteve presente aqui com a gente. Populares 3, Grilos 3. Amanhã tem mais jogo. Amanhã tem Grêmio de Oricuri, Posto Lucena e Atlético Jardim e Chape. Mais uma vez, sei não. Mais uma vez agradecer a quem esteve presente. Foi boa, galera. Valeu.